meu amigo, minha amiga, você que neste instante está conosco, que tenha um bom dia, um ótimo dia, um bom final de semana, uma semana de bênção na sua vida. É o que nós desejamos para você e que a palavra do Senhor aqui ministrada possa entrar em seu coração, possa ter guarida na sua alma. Nós queremos deixar uma palavra do Senhor aqui em Marcos 14:14. Digam ao dono da casa em que ele entrar, o mestre pergunta: onde é o meu salão de hóspedes no qual poderei comer a Páscoa com meus discípulos? Jesus estava nos últimos dias de sua vida terrena e ele estava preparando-se para pagar um preço alto pela sua vida, pela minha vida. Ele estava se preparando para dar a sua vida. E nós sabemos que morrer por gente boa talvez seja mais fácil, mas morrer por quem não tem muito sentido, não vale a pena, quem sabe, para muitos. Mas Jesus Cristo, ele veio para morrer por todos aqueles que estavam perdidos, todos aqueles que estavam sem saída, todos aqueles que estavam rejeitados, excluídos pela sociedade. Jesus Cristo veio para trazer vida a estes. Ele disse: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai a não ser por mim. E meu amigo, minha amiga, a palavra do Senhor, ela nos mostra que isso aconteceu durante a Páscoa. A Páscoa era uma festa judaica que relembrava a saída de Israel do Egito, relembrava a saída do povo escolhido de Deus e que estava indo ao deserto para atravessar o Mar Vermelho e em busca da Terra Prometida. E durante essa Páscoa eles sacrificaram o cordeiro pascal. Esse cordeiro foi colocado sangue nos umbrais das portas e desta forma eles pediram a proteção de Deus. Deus mandou que o fizessem assim por causa do anjo da morte. Mas nós sabemos que durante esse período, anos depois, muitos anos depois, Jesus Cristo foi sacrificado como o único sacrifício santo, perfeito, agradável a Deus. Ele entregou a sua própria vida para que nós tivéssemos vida. E ele está agora enviando seus discípulos nessa passagem para preparar o lugar. E quem sabe, meditando hoje, este lugar seja o nosso coração. Jesus Cristo está perguntando para nós: aonde eu posso preparar o lugar, aonde está o salão, aonde está a pessoa que quer que Jesus Cristo entre? Em Apocalipse 3:21 diz: eis que estou à porta e bato, e se você deixar, eu entrarei e cearei contigo. E meu querido, esse é o convite de Deus para a sua vida, esse é o convite de Jesus Cristo para a sua vida. Ele morreu por você, ele morreu para entregar a sua alma, por você. Ele morreu para que você tivesse vida. E a pergunta que ele faz: aonde você está? Aonde está o salão que eu vou preparar essa Páscoa? Aonde está o salão que eu vou preparar esse momento? Aonde está a pessoa? Aonde está o homem, a mulher? Aonde está o jovem, o adolescente, a criança que está colocando o seu coração para que Jesus Cristo possa cear? Meu amigo, hoje é tempo, hoje é dia, hoje é o momento. E somente nós vivemos nestes dias tão difíceis, dias de pandemia, dias em que nós não sabemos exatamente o que muitas vezes fazer. Mas temos a certeza de uma coisa: se Jesus Cristo está em nós, a nossa passagem por essa vida pode talvez ser mais longa, mais curta, mais breve, mas se nós estamos com Jesus Cristo, estaremos com Ele eternamente.
E a palavra do Senhor, a pergunta que Jesus faz, aonde eu posso preparar a Páscoa com os meus discípulos? E a pergunta que eu faço para você neste dia, aonde Jesus Cristo, qual o coração que está se abrindo para Jesus Cristo nesse momento? Não é simplesmente uma comemoração, não é simplesmente uma festa, não é simplesmente um feriado. Não, é muito mais do que isso. É a palavra de Deus se cumprindo em nós. Abra o seu coração para Jesus Cristo, abra o seu coração para aquele que pode mudar a sua vida, aquele que pode transformar o seu coração. Que neste dia, nesta manhã, nesta tarde ou nesta noite, o momento que você estiver assistindo esse vídeo, você possa dizer: Senhor, entra em meu coração. Abra o seu coração para Cristo Jesus. Convide Jesus Cristo para entrar e cear com você. Esse é o nosso pedido, esse é o nosso desejo. É o que nós queremos deixar para você, meu amigo, minha amiga, em nome da família Quadrangular, da Segunda Igreja do Evangelho Quadrangular, na rua 10 de abril 915, o nosso convite. Quando você puder participar de um dos nossos cultos, seja sempre bem-vindo. Nós temos a nossa programação na quarta-feira, às 20 horas, e nesse momento de pandemia está sendo às 18 horas, e também no domingo, às 19 horas e 30 minutos. Meu querido, você é sempre bem-vindo. Venha participar de um momento especial, aonde você poderá dizer: Senhor, entra no meu coração. Entra na minha vida, muda a minha história. E é o desejo que nós temos em nosso coração, de que você tenha uma nova vida em Cristo Jesus, uma vida transformada, uma vida abençoada. E nós desejamos a toda a equipe do Aqui Agora Net as bênçãos de Deus sobre essa equipe maravilhosa. Deus abençoe vocês, fiquem na paz de Cristo Jesus, o nosso Salvador. Está a fim de investir o seu dinheiro? Então venha para Integrity! É onde se pratica a negociação ganha-ganha! Onde o melhor negócio acontece quando todos ganham, compradores e vendedores. Na Integrity, você encontra casas e sobrados novos e usados, lotes, áreas urbanas e industriais, chácaras em toda a região. Venha fazer a melhor negociação! A Integrity está localizada na rua Minas Gerais 860, bem no centro de Marechal Rondon. Acesse integrityimoveis.com.br ou ligue 45 99822-4928. Integrity, fazer é preciso!